Um acidente entre uma van e dois caminhões foi registrado na BR-381, em Antônio Dias. Segundo testemunhas, um caminhão transportando bois tombou e caiu sobre uma van que estava com 12 ocupantes. A van colidiu com outro caminhão que seguia em sentido contrário. A Gisele está chegando para contar desse acidente. Gisele, eu tenho um amigo que estava indo para Belo Horizonte e ele me ligou falando desse acidente. Ele narrou com tanto desespero. Eu imagino, né, que tenha sido um acidente muito grave realmente, né? Pois é, Nico, durante o dia de ontem, né, de domingo, a gente recebeu várias fotos, vídeos de pessoas que passam, né, pela 381, que registraram este fato. Realmente foi um acidente envolvendo três veículos, muitas vítimas, e a gente acaba recebendo essas informações. Segundo, né, as informações que foram apuradas, o caminhão que transportava bovino transitava em direção de BH a Nova Era, quando tombou na via após fazer uma curva. E aí, neste tombamento, o caminhão acabou caindo em cima de uma van com 12 ocupantes e colidiu também de frente com outro caminhão que seguia no sentido contrário da via. No local, as equipes de resgate que foram acionadas socorreram 13 vítimas, sendo que uma delas foi socorrida pelo SAMU para o hospital daqui de Patinga, o hospital Márcio Cunha, e uma outra vítima, um homem que ficou preso às ferragens, foi transportada pelo helicóptero dos bombeiros, a aeronave Arcanjo 3, para o hospital João 23, em Belo Horizonte. Os outros 11 feridos deste acidente foram levados para hospitais de João Molevade e Nova Era. A área do acidente precisou ser isolada, né, porque a pista ali corria riscos para condutores, e a pista foi coberta com serragem para evitar riscos, né, Nico, como incêndio e também derrapagem. Então foi um trabalho que envolveu muitos socorristas de Nova Era, Corpo de Bombeiros daqui do Vale do Aço, SAMU de Antônio Dias, Polícia Federal, Polícia Militar, também o helicóptero dos bombeiros de Belo Horizonte, e levou bastante tempo para que a pista fosse completamente liberada, Nico. Gisele, a gente está vendo pelas imagens, né? Meu amigo André Boy, ele estava indo para lá e falou: Nicomedes, você deve falar de um acidente gravíssimo. É que é impactante para quem está passando na hora, né, Gisele? É muito feio ver tudo isso aí, né? Toda essa destruição aí. Obrigado, viu, Gisele, por sua informação.